Alô, boa tarde, meu povo. Eu, a partir de hoje, acompanhei muita coisa na rede social. Alguns televisão aí em Maputo começam a levar foto de Lil Wayne, aposto ali mesmo. Lil Wayne estava aqui na televisão ainda. Nenhum televisão que eu estou aí em Maputo. Eu só represento a minha voz. Está aqui colheres de ouro. Se estou a mentir, está aqui colheres de ouro. Quem vai ter esse tipo de colher é cópia, me copiou a mim. Esses são originais. Desde a minha vida eu nunca usei, mas já comecei a usar para comer coisas boas, sinais boas. Às vezes são colheres de ouro. Quem vai ter, me copiou a mim. Eu tenho sozinho, do Rovuma Maputo. Estou a dar dores de cabeça. Às vezes, não me mata. Está aí Lil Wayne. Vez, bro. Se o teu sucesso passou, a culpa não é minha. Vez, alguns Lil Wayne, é minha vez. Deixa-me zumpi amoladas vir atrás de mim. Há muito tempo eu não fui nada. O tempo que você estava a bater, eu batia palma. Então chegou o meu tempo, você tem que bater palma. Colheres de ouro, Mais cedo que tenta 100 mil, 100 mil, 200 mil. Dinheiro não vai passar por É bomba. apenas o valor que você compra um viatura. Eu comprei colher, só comer coisas boas. Por isso também estou a pedir e estou a aviso. Aí, Maputo, não pode você me apostar numas páginas, numas televisão, sem falar comigo. Vais ter problema. Primeiro faz contato comigo. Envia tudo. Porque eu não posso vir de carro, tenho que vir de voo. Porque eu tenho colheres de ouro. I love you too. Não é só precisar de mim para me matregar. Como vou ter erro para enquadrar aí, para me bloquear a fama de Lil Wayne. E a descobrir você. Pensei, só não sou esperto. Quem você para levar a brincadeira comigo? É vez. Alô, boa tarde, meu povo. Eu, a partir de hoje, acompanhei muita coisa na rede social. Alguns televisão aí em Maputo começam a levar foto de Lil Wayne. Aposto ali mesmo, Lil Wayne estava aqui na televisão ainda. Nenhum televisão que eu estou aí em Maputo. Eu só represento a minha voz. Está aqui colheres de ouro. Se estou a mentir, está aqui colheres de ouro. Quem vai ter esse tipo de colher é cópia, me copiou a mim. Esses são originais. Desde a minha vida eu nunca usei, mas já comecei a usar para comer coisas boas, sinais boas. Às vezes são colheres de ouro. Quem vai ter, me copiou a mim. Eu tenho sozinho, do Rovuma Maputo. Estou a dar dores de cabeça. Às vezes, não me mata. Está aí Lil Wayne. Às vezes, bro. Se o teu sucesso passou, a culpa não é minha. Vez, alguns Lil Wayne, é minha vez. Deixa-me zumbi amoladas vir atrás de mim. Há muito tempo eu não fui nada. O tempo que você estava a bater, eu batia palma. Então chegou o meu tempo, você tem que bater palma. Colheres de Mais ouro, cedo que tenta 100 mil, 100 mil, entender. 200 mil. Dinheiro não vai passar por É bomba. apenas Não o vai passar valor por que bomba. você compra um viatura. Eu comprei Sem colher, só dinheiro não comer passa coisas por bomba. boas. Por isso também estou a pedir e estou a aviso. Aí, Maputo, não pode você me apostar numas páginas, numas televisão, sem falar comigo. Vais ter problema. Primeiro faz contato comigo. Envia tudo. Porque eu não posso vir de carro, tenho que vir de voo. Porque eu tenho colheres de ouro. I love you too. Não é só precisar de mim para me matregar. Como vou ter erro para enquadrar aí, para me bloquear a fama de Lil Wayne. E a descobrir você. Pensei, só não sou esperto. Quem você para levar a brincadeira comigo? É vez.